Thank you.
Thank you.
César, aonde que tá a chave que liberta a bruxa? Pô, não tem uma fogueira aqui, mano. Sacanagem. Minha vida tá no último. Se morrer, vai voltar lá de cima. Tem que passar por esse povo tudinho, mano. Cê é louco. Uma chave, será que a chave tá naquele baú, velho? Bicho não se desequilibra, mano, com a machadada. Caraca, velho. Tá aqui uma merda. Aqui, cara.
Ai, cachoeira. Esses bichos conseguem desviar, velho. Porra. Thank you.
porcaria da chave aqui, olha, mano. Caraca, velho, que vacilo. Yeah.
Eu peguei, mano, achei a chave. Pô, tá de brincadeira, hein, velho. Você viu? Isso que o pessoal odeia esse jogo, é difícil. Você fica... O chato é ficar voltando, cara. Que lá. Tá escrito chave do arrombador. Não é essa, não? Thank you.
mantra, meu. E aí, mano, S? E aí, Tony? Não é essa chave, então, não? Do arrombador? Não, a chave dela... Você já chegou na parte onde tem aqueles bichos com ferro de marcar boi? Sim. Na parte de baixo, depois do esgoto? Sim, tem um monte deles aqui. Ah, então tem que lutar com esse bicho alado aí então. A hora que eu cheguei nesse bicho alado aí eu voltei. Ah, só alegria então. Ah, tá fácil então. É, meu, e eu tô repetindo aqui. Puta, agora que eu sei que é lá que tá a chave, agora vai ser moleza. Só tem uma fogueira ali, então eu não vi fogueira. Tem que passar por ele pra ver a fogueira? Firmeza, velho. Tá fácil agora. Demorar então.
Valeu, hein? Beleza. Valeu, falou, Manoel. Que bicha maldita, velho. De longe ela come a nossa vida. Pegou o tamanho do rato. Caraca, mano, tem o que. Coisa que barulho. Agora, meu querido. Oh, isso é muito bom. Eu vou lá soltar essa bola. Achava que tinha que passar por esse cara. Sei que a chave já tá antes. Ali. Pronto, continua daqui, né, meu? Pra facilitar a vida. Tá louco. Esticar esse fragmento de osso de morto-vivo, que beleza. Ah.
cair aqui, meu. Mas por enquanto não. Quem tá com isso aí, malandro? Acredito que é de lá. Caraca, tá de lá, mano. É, eu também chego lá. Porra! Puta, será que vai vir até aqui? Acho que não, né? É louco? Essa escada. Olha. Esse cara. Olha, esse cara não tá lá. Precisa descer a escada pra os caras aparecerem. Vai aparecer do nada? Eles vão aparecer. Olha, apareceu do nada, velho. Apareceu. Vamos ver se eu vou acertar essas bolas de fogo aí agora, seu maldito. Pela merda, acertou mesmo. Ih, quase me joguei ainda. Aqui dá pra acertar o bagulho. Acertar bem na sua cabeça aí. E aí, gostou? Toma! Tá na cabeça. Olha, mano, desvia bem na hora, impressionante. Subir aqui mesmo? Nem nada. Essas flechas também acaba rápido. Thank you.
Eu tenho paciência, não tem problema não. Isso aí, mano.
Thank you.
cara ali. Pular de algum lugar aqui que eu tô ligado, né? Olha o que que temos ali. Puta que lá, merda. Isso é louco, cachoeira.
porcaria da chave da bruxa. Esse baú. Opa, isso aqui é um bicho. Puta merda, os dois é um bicho. Ai, que falta faz aquele amuleto.